Mas faço questão de mostrar para vocês, olha que mimo, que recebido. Isso é um recebido, de verdade. Não essas coisas aí de que o pessoal fica fazendo propaganda, maquiagem, não sei o quê, roupa, tênis. Cajuína de verdade, olha que demais! Uma caixa de cajuína. Cajuína Aeroporto, produto natural, suco de caju clarificado. Não contém glúten, nem água, nem açúcar, nem álcool, nem conservantes. Não sei nem o que contém, então, para ter tudo aqui, para ter aqui um líquido, né? Mas feito no Piauí, cajuína do Piauí, está aqui a bandeirinha. O Fabiano é um advogado, nasceu aqui em São Paulo, mas é filho de piauienses e vive em Teresina. Fabricado pela. Como é que chama a empresa aqui? Não sei se tem o nome de uma empresa. Cajuína Aeroporto, não importa. Tá aqui, ó. Isso aqui é geladinho, gente. A coisa mais gostosa que existe no mundo. No mundo. Melhor que tubaína, melhor que Coca-Cola, melhor que tudo. Obrigado, viu, Fabiano? Ficamos muito felizes, eu e a Laine, porque a gente adora cajuína. E vocês sabem que quando a gente morava no Rio, tem uns 2 anos, 2 anos.